Vamos hoje de rainha musical, a música Minha Rainha, né? Vou fazer essa videoaula aqui para vocês. Essa videoaula muito legal, que está no tom original de Lá maior e na velocidade original também do BPM de 130 por minuto, ok? Batida por minutos, né? Então vou utilizar aqui um trompete dentro da escala do Lá. Nós vamos utilizar aqui três acordes, o Lá, o Ré e o Mi, tá? Só esses três para a gente fazer a introdução. E na música ele vai acrescentar um Fá sustenido menor, somente isso, né? Os demais acordes que a gente utiliza. Então o que que vai fazer? Vai fazer parte em terça e parte em sexta. Ela começa aqui no Lá indo para o Ré. Tá? Então faz essa terça aqui, Dó sustenido Mi, Si com Ré, Lá com Fá sustenido. Indo para Ré com Fá sustenido. E na mão esquerda o acorde do Ré, né? Ok? Ainda no Ré, né? Aí, quando faz aqui, que volta pro Lá, vai fazer a sexta de Dó sustenido com Lá. E aí, ele vai fazer todo o restante agora em sexta. Beleza? Vamos de novo até aqui, ó. Beleza? Voltou. Dó sustenido em Mi e abriu em sexta. Agora vai fazer Lá com Fá sustenido. Sol sustenido com Mi. Mi com Dó sustenido, Fá sustenido com Ré, Sol com Mi. E volta. Beleza? De novo. Fazer essa parte aqui em Ré, né? Aqui é sexta. Vai e volta, né? Tá em Mi. E volta pro Lá. Aí ele vai fazer uma vez e vai repetir a música toda. E aí entra cantando. Então ele tem toda essa parte, mas a segunda vez que repete é igual a primeira, igualzinho, beleza? Então desde o começo. Aqui. E vai seguir a parte da música cantando, né? Quando eu te conheci, Fá sustenido, fiquei louco, quase morri. E vai seguir a música, beleza? Toda essa parte aqui é a nossa introdução. Vou fazer mais uma vez devagarinho e aí vou fazer mais uma vez com o ritmo também. Lembrando que você pode encomendar aí a sua videoaula, você pode também adquirir o pacote de playbacks, tá? De músicas aí para você cantar no bailão, você cantar na sua festa com os amigos, você cantar em casa também, cantar faz bem para a alma, tá? Então você pode entrar em contato, meu WhatsApp está aqui embaixo, me chama aí que a gente conversa, ok? Grande abraço, até mais, tchau, tchau!